Pro América, agora só interessa uma cor, sabia? Resultado da sua campanha. Campanha acaba com a listra, que o América vestiu de verde e não saiu da lanterna, mas saiu do zero na pontuação. Pelo som da corneta, o torcedor da Cabense estava animado para arriscar um placar. 3-1, Cabense. Outro palpite? O América deveria ganhar pelo menos 3-1. Seu José de Moraes, torcedor do Mequinha há 53 anos, viu o time disposto a deixar para trás a má fase e a tal camisa listrada que não ajudou até agora. Só que no Gileno de Carli, Chinho ignorou essa conversa de verde do América. Aos 8 minutos na cobrança de falta, não esperou pela sorte, preferiu a pontaria. 1-0 Cabense. 21 minutos depois, Edmilson levantou na área e David chegou primeiro no meio da confusão para cabecear e empatar o jogo. O 1-1 persistiu até o fim. Foi o primeiro ponto no Pernambucano para o América. É uma prova que o América tem muito a chegar nesse campeonato. Pode se preparar, ter calma, ter tranquilidade, que nós vamos atingir nosso objetivo. A gente sabe que o placar aqui dentro de casa é ruim para a gente, né? Conseguir um ponto só, mas a gente agora vai ter dois jogos no Sertão agora para conseguir sair de lá com 6 pontos. Olha só, gente, com os resultados de ontem, o Sport ficou a 10 pontos do líder, né, que é o Santa Cruz, e a 3 do quarto colocado, que é o Náutico. Mas tem um reforço chegando.